A menos de 2 meses dos Jogos Olímpicos do Rio 2016, a região aguarda agora pela passagem da tocha olímpica. As equipes de reportagem do Jornal da Clube foram atrás de alguns condutores escolhidos. E eles revelaram grandes histórias de superação e muito envolvimento com o esporte. Enquanto o Rio de Janeiro faz os últimos ajustes para receber os Jogos Olímpicos, maior evento esportivo do planeta, a viagem dela continua firme. A tocha foi acesa pela presidente afastada, Dilma Rousseff, e entregue para a primeira condutora, a capitã do time feminino de vôlei, Fabiana. De lá para cá, desceu de rapel, foi transportada por barcos e helicópteros. Ela pesa 1,5 kg e tem 63 centímetros de comprimento. A tocha foi projetada para levar em seu design o céu, as montanhas, o mar e o solo representado pelo calçadão de Copacabana. A responsável pela chama olímpica terá ainda uma longa jornada pela frente. Ao todo, são 20 mil quilômetros de estradas e ruas em 500 municípios, além de mais de 10 mil milhas aéreas. Será carregada por 12 mil pessoas e cada um terá o gostinho de caminhar com ela por até 200 metros. A região vai viver essa energia a partir do dia 18. Aqui em Ribeirão, mais de 100 pessoas vão conduzir a tocha. 11 delas foram escolhidas pelo Comitê Olímpico Brasileiro. O trecho percorrido será de 22 quilômetros. Ribeirão será uma das poucas cidades a contar com uma grande cerimônia no fim. Quem vai participar dessa festa é o José Renato Marques. Você pode nunca ter visto ele, mas certamente já ouviu. Apaixonado pelo Botafogo, José é responsável pela locução no estádio. Também ama fazer bonsais para presentear. Só que esse coração bondoso aí funciona hoje com marca-passo, o que não impediu o representante de vendas de continuar com as corridas de rua. A persistência motivou uma história emocionante, escrita e enviada pelos filhos aos patrocinadores dos jogos, que também se emocionaram com a carta do sonhador e realizador. Difícil foi guardar o segredo dentro de casa. A gente não sabia se ia selecionar ou não, porque a gente conta antes que essa decepção não deu certo, então vamos deixar a surpresa. Aí o dia que ele recebeu o e-mail, foi a grande surpresa para ele, só que ele ficou meio com o pé atrás. Será que é verdade? Será que é vírus esse e-mail? E como fazer para segurar a emoção do maridão, dona Regina? Eu tenho medo dele passar mal, sabe? É igual meu filho falou, porque ele é muito ansioso, muito emotivo. Correndo ou caminhando, ele vai curtir muito. Eu não vou correr muito, não. Meus passos vão ser bem devagar e bem curtinhos para curtir o máximo possível aqueles 200 metros que a chama vai estar sobre a minha responsabilidade. Outras 6 cidades também vão acompanhar a passagem da tocha olímpica. Sertãozinho, Jaboticabal, Franca, Barretos, Araraquara e São Carlos, onde o advogado e para-atleta Henrique Sacomato vai conduzir. Diagnosticado com artrogripose, uma doença congênita rara, ele iniciou na natação por uma indicação médica. E não é que o tratamento acabou dando certo e trazendo bons resultados. Ele já foi campeão estadual, nacional e até internacional. Carregar a tocha vai ser uma recompensa e tanto. Fiquei super feliz por essa grande honra de poder estar levando o fogo olímpico e está coroando, né, todo um trabalho meu. Pertinho dali, em Araraquara, vimos alguns arremessos de 3 pontos. A mão continua calibrada. As jogadas e os dribles ainda são bem executados. A ex-jogadora Roseli, campeã mundial em 94 na Austrália, medalha de ouro no PAN em Cuba em 91, também guarda as recordações da Olimpíada de Atlanta, quando, junto com a seleção, conseguiu a medalha de prata nos Jogos. Receber a tocha na cidade em que nasceu, junto com a família e com os amigos, significa mais uma conquista nessa carreira vitoriosa. Foi uma emoção muito grande e a cada dia que se aproxima o dia 18, que é o dia que eu vou carregar a tocha aqui em Araraquara, essa emoção aumenta, a adrenalina, porque a gente está vendo que é uma festa do esporte e eu estou muito feliz em poder participar. Agora pé na estrada, destino Franca, quase 2 horas de viagem para acompanhar a empolgação de um outro verdadeiro campeão do basquete. Um cara que se acostumou a pendurar as conquistas nas paredes e levar para a quadra do quintal de casa as boas recordações que o esporte já proporcionou um dia. E com tantas boas lembranças, nada melhor que representar o povo francano nesse percurso de rua. Por que não mais um desafio, não é mesmo, Hélio Rubens?
Esse é um orgulho muito grande, né? Porque eu participei de duas Olimpíadas e eu vivenciei a abertura dos Jogos com um atleta sempre escolhido pela sede para carregar a tocha olímpica, dando o início dos Jogos, né? E representa um símbolo da paz, da amizade, da disciplina, da competição saudável, mostrando a força de quem você defende, né, do seu país. De Franca para Barretos, lá acompanhamos mais um condutor, Danilo Lanfredi, professor de natação, conhecido como Tininho. A foto de perfil dele numa rede social é a representação de uma história incrível. Ele e a esposa tentavam há 5 anos ter o primeiro filho. Entraram até na fila de espera para adoção. Nesse meio tempo, Danilo se dedicou para treinar um garoto de 9 anos, que conseguiu 4 índices estaduais no esporte. Quando a esposa finalmente conseguiu engravidar, a criança recebeu o nome do aluno, Bernardo. O conto também chamou a atenção do comitê, que convidou Danilo para carregar a tocha. São somente 200 metros, mas o psicológico passa um filme, né, na nossa cabeça. Vou levar comigo pessoas importantes, né, do esporte, né, e da minha família para dar um incentivo. Viajamos também para Jaboticabal, cidade de pouco mais de 78 mil habitantes. Lá uma família ligada ao esporte quer fazer história. João tem 37 anos, 26 deles dedicados ao basquete. Ele se inscreveu no site de um dos patrocinadores do revezamento e conseguiu. Aguarda agora a confirmação da cidade em que vai carregar a tocha. Emoção toma conta realmente, que dirá no dia, né, de conduzir a tocha, porque vamos representar um pouquinho também o nosso país. Só que ele não é o único da família a conduzir a tocha, não. A direção de um dos patrocinadores dos Jogos se interessou pela história de superação de Beatriz. Ela ficou mais de 1 ano afastada do esporte por conta de uma lesão no joelho esquerdo. Eu não desisti, fui trabalhando aos poucos e consegui voltar. E que meu sonho era levar a tocha e um dia, quem sabe, jogar nas Olimpíadas. E aí fui sorteada. Ficou feliz? Muito, demais. Um sonho. Nem acreditou, né? Nem acreditei. Pulei dessa altura na hora que eu descobri que ia levar a tocha. Quem está orgulhosa é Érica, professora de educação física, esposa de João e mãe de Beatriz. O esporte mudou realmente a vida dessa família. Nós ficamos assim muito surpresos até, e até agora parece que a ficha não caiu ainda, porque no meio de tantos brasileiros, eles estão no meio de 12 mil, né? Nossa viagem termina em Sertãozinho, cidade de um outro Cristo, bem menor, claro, mas que tem um grupo de corrida grande, muito animado e que adora mimar o professor. Os alunos resolveram inscrevê-lo e o parceiro dos Jogos aceitou. Martim vai carregar a tocha, representando mais de 150 alunos do grupo. Não só por ele, mas pela nossa cidade também está recebendo a tocha e nós, alunos, vamos acompanhar todo esse processo. Difícil vai ser aguentar a ansiedade até o dia 19 de julho, não é mesmo, Martim? Vem me emocionando, assistindo pela TV já me emociono já, mas acredito que vai ficar marcado na história da cidade e na minha história também. Ele disse que vai deixar uma réplica da tocha em casa. Vai ter espaço para isso? Vai, claro que vai. A gente já está providenciando esse espaço. Serão apenas 2 dias com a presença dela por aqui. Mas o espírito olímpico, com certeza, vai deixar marcas e muitas histórias para contar. Um dos melhores presentes, como eu falei, além do nascimento dos meus filhos, de meus netos, né, do meu casamento com a Regina. Fotografar bastante, que isso aí é para ficar para gerações e mais gerações da gente, né? Bela história mesmo. Nossa, né? É. Rafael Aguiar para o Jornal da Clube. Agregando valor às comunidades, integrando ao vivo a região, formando opinião. Em Ribeirão Preto, o secretário de Esportes, Lair Luquezzi Júnior. Em São Carlos, o chefe de gabinete da Secretaria de Esportes e Lazer, Fabiano Lourenço. Em Araraquara, o gerente de eventos da Secretaria de Esportes, Fábio Tadeu Reina. Em Sertãozinho, o secretário de Esportes, Walter Lúcio Pinto. E em Franca, o diretor municipal de Esportes, Matheus Caetano. E você também pode participar enviando a hashtag Jornal da Clube pelo Twitter e também pela nossa página no Facebook. Converso agora com você, Golfeto. O que significa nós termos um símbolo tão importante passando aqui pela região em tantas cidades como nós vimos? Em primeiro lugar, a palavra fogo em grego é pira. Pira é fogo. Bem, e ele é muito. E o fogo é muito comparado com o amor, no seu aspecto tridimensional. O amor, caridade, ágape, ainda em grego,
é expresso na palavra de Cristo, num dos evangelhos que eu estava lembrando agora, não consegui me fixar qual deles. Ele diz assim: o meu amor, Jesus Cristo, é um fogo devorador. Fecha aspas. Mas é comparado também a outra modalidade de amor, que é sexo, eros. Aí nós já chegamos a um ponto de saber da procriação. Tanto que em algumas repúblicas no Rio de Janeiro, naqueles bons tempos, nós tínhamos alguns impeditivos. Era proibido entrar homem de fogo e mulher com fogo, porque aí a procriação continuava de maneira desarvorada. E quando evolui para esse tipo de esporte, que é a amizade, a filia, que é a confraternização entre todos. Na verdade, nós temos uma competição que deve ser saudável, nem sempre. O esporte, ele menos educa as pessoas e mais revela o caráter. Ele é um revelador de caráter, fica mostrado em virtude dele ser comparado sempre com o mundo corporativo. No mundo corporativo, nós temos uma competição escondida, nem tão velada, não, nem tão declarada. Mas no esporte ela é declarada. Mas mais inteligente, é mais fácil se ter descendentes de empresários sem competência assumir empresas do que clube, presidente, diretor de clube colocar um filho para jogar futebol, porque fica muito evidente se ele for um perna de pau. Então, o que nós, de maneira clara, nós notamos isso. É o momento exato que nós temos para aferir o fato da importância de passar essa tocha para o Ribeirão Preto e região. Ok, Golfeto, agora nós vamos conversar com nossos especialistas aqui na região. Primeiro em Ribeirão Preto. Luquezzi, Ribeirão é uma das poucas cidades que vão ter uma cerimônia no final da passagem da tocha. Como vai ser isso? Boa tarde a você, boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Ribeirão Preto recebe logo no final da tarde a tocha olímpica. Ela sai inicialmente lá de Bauru. Quando chega aqui, faz toda a sua passagem, ela terá duas oportunidades para que a população possa acompanhar um entrelaçamento entre esporte e cultura, que são dois setores muito fortes. Um lá na frente do Teatro Pedro II e outro no Parque Luiz Carlos Raia. Cultura e esporte juntos. Essa cerimônia, ela está toda sendo programada pela nossa equipe aqui na Prefeitura de Ribeirão Preto, com o apoio da Fundação Pedro II. E nós teremos, além da presença da tocha olímpica, de todos aqueles 110 ribeirão-pretanos que vão carregá-la no trajeto, que é um dos maiores trajetos em torno de todas as cidades, a oportunidade de, ao final, lá no Parque Raia, realizar uma série de atividades culturais para coroar a presença dela aqui durante uma noite por inteiro. O que as pessoas podem esperar disso, Luquezzi? Olha, é um momento de extrema importância, é um momento histórico. A gente tem Ribeirão Preto muito forte, muito tradicional na área do esporte. Nós temos o técnico da Seleção Brasileira de Karatê, nós temos equipe muito forte em judô, basquete, natação, temos grandes atletas no futebol. As pessoas podem esperar um momento de extrema emoção. Nunca Ribeirão Preto teve uma oportunidade tão grande de estar no cenário no cenário esportivo como nós teremos nessa oportunidade. Ok, Luquezzi, agora eu falo em São Carlos. Fabiano Lourenço, como que a cidade aí está se preparando para receber esse evento? Muito boa tarde a todos. Boa tarde. A Prefeitura de São Carlos recebeu o convite para ser uma das cidades sedes onde a tocha olímpica estaria passando há mais ou menos um ano. A partir daí, vários setores da Prefeitura Municipal estão envolvidos, engajados, para que possa ser um evento festivo, para que a gente possa desenvolver da melhor maneira possível e receber esse fogo olímpico, esse evento simbólico, mas muito emocionante, que com certeza vai trazer emoção extrema para todos os munícipes aqui da cidade. Vemos conversando entre várias secretarias e, como em Ribeirão Preto, aqui nós também estamos trazendo o esporte junto com a cultura, com a educação, para que possamos, durante todo o trajeto da tocha, para que a gente possa ter mini eventos, e a gente vai estar terminando esse evento também lá no estádio Luiz Augusto de Oliveira, com uma grande festa para a população, que a gente
vai estar lá durante toda a tarde, durante todo o período da tarde, para poder receber a nossa população e festejar esse momento histórico que com certeza vai acontecer aqui na cidade. Tá ok, agora eu vou para Araraquara. Fábio, aí na cidade, como será o percurso da tocha e o que a cidade tem feito para recebê-la? Boa tarde. A cidade está muito envolvida nesse evento, um evento ímpar para Araraquara, um evento histórico para a cidade. A cidade está sendo mobilizada da melhor maneira. Tivemos várias reuniões com vários setores da prefeitura, com entidades sociais, para que a gente possa trazer o maior número de pessoas para a rua, porque o trajeto é um trajeto histórico também, é um trajeto onde Araraquara vive o seu dia a dia, e vamos culminar com uma grande festa, uma apoteose em frente ao Estado da Arena, com todos os nossos projetos culturais e esportivos, as crianças, as nossas equipes. Araraquara é uma cidade que tem uma cultura esportiva muito grande, então nós vamos estar envolvendo as nossas micro-regiões, as nossas pequenas cidades do entorno de Araraquara. Araraquara está muito feliz com esse momento histórico dos Jogos Olímpicos. Fábio, o que isso deve representar para o futuro da cidade, que já tem, né, um caráter bastante esportivo mesmo? Olha, para a cidade vai ficar esse marco histórico, né? Que o esporte é um elemento transformador da realidade social. Então, esse envolvimento, essa expectativa dos Jogos Olímpicos, né, que congrega tantas nações, tantos povos, tantas raças, eu acho que esse é um legado extremamente importante, principalmente para nós aqui de Araraquara, que vamos ter esse privilégio de estar vivendo, né, a proximidade já dos Jogos, né, com a passagem dia 18 de julho, próximo ao início dos Jogos. Então, é um momento onde a cidade vai se envolver cada vez mais com essa cultura esportiva, com esse momento que ficará registrado para a eternidade de Araraquara. Ok, agora nós vamos para Sertãozinho. Walter, aí na cidade vocês vão aproveitar a estrutura dos Jogos Regionais, é isso mesmo? É isso, boa tarde a todos, boa tarde a todos que nos acompanham. Sertãozinho vai viver um momento ímpar do esporte nacional, né, aqui na cidade. Nós vamos sediar os Jogos Regionais de 6 a 16 de julho. Já no dia 18 a gente faz a abertura do Campeonato Brasileiro de Hóquei sobre Patins e já no dia 19 a gente recebe a chama olímpica na nossa cidade, né? Então vamos estar com a estrutura pronta para receber, para fazer uma grande festa. Como disse os demais companheiros, vamos estar integrando a cultura, né, para mostrar a força da nossa cidade e a cultura do esporte também. Então a estrutura vai estar pronta para sediar e fazer um grande evento no nosso município. Walter, o que as pessoas podem esperar e de que forma elas poderão participar desse evento? Elas podem esperar uma grande festa, né? A chegada da tocha no Centro Olímpico Maria Zeferina Baldaia. Ela vai fazer todo um percurso na cidade e chegará à Praça 21 de Abril. Será uma celebração, um momento que Sertãozinho ficará registrado na história das Olimpíadas, o maior evento esportivo do planeta, né? E elas podem, através do percurso que vai ter, participar e da festa na Praça 21 de Abril. Várias apresentações culturais e esportivas vão estar acontecendo naquele local. Então, a participação seria muito importante, claro, que para fortalecer ainda mais a visita da chama olímpica em nosso município. Ok, agora nós vamos para Franca. Matheus, e aí, qual que é a expectativa da cidade para receber essa tocha olímpica? Boa tarde. A expectativa é muito grande e, como os demais companheiros falaram, é muito orgulho para a cidade ser parte desse trajeto, desse evento, desse grande evento, que eu creio que essa geração é a única oportunidade que nós vamos ter e outras gerações não tiveram. Então, para a gente está sendo um grande orgulho, uma grande espera e a expectativa está muito grande. Como que a cidade tem se preparado? A cidade está se preparando com todas as secretarias em conjunto, a Secretaria de Esportes, a Divisão de Esportes, a Secretaria da Saúde, a Secretaria de Segurança e Cidadania. É um conjunto para que isso possa acontecer de uma forma segura para a população e uma forma inesquecível desse evento ter passado na nossa cidade. Tá ok, daqui a pouco a gente volta com os nossos especialistas. Golfeto, o significado que o esporte tinha na Grécia Antiga, quando começaram as Olimpíadas, ele se mantém até hoje? Claro.
era a passarela dos heróis. Herói, né, na Grécia Antiga, era sempre era um semideus. O herói era filho de um deus com uma humana ou de uma deusa com um humano. Semideus. Eles se repetem hoje através dos artistas, mas, sobretudo, dos atletas. Mas, engraçado, né, nessa área dos deuses, nós verificamos que Atlas, o deus da força, era um titã, ele não era deus. E ele tinha força física e, naturalmente, o corpo moldado por isso. Ele segurava o mundo nas costas. Como é um Atlas, né? Agora, os descendentes de Atlas são os atletas. Continuam com a força física. Todos, alguns, a grande maioria, titãs. E alguns semideuses, que se tornam heróis. Nisso, de maneira bem clara. E Atlas tinha 7 filhas, que são as Pleiades. E Pleiade é sempre utilizado como uma palavra utilizada como um nome, menção aos atletas, de uma maneira geral, das diversas modalidades de esporte. Isso de uma maneira geral para mostrar como que as palavras mantêm hoje o significado do passado. E eles habitavam no Panteão. Pan significa tudo. Pan-americana, todas as Américas, né? E Teon, Deus, Teos. Panteão, o habitat de todos os deuses. Agora, os do Olimpo, 12, eram os especiais. E os habitantes do Olimpo, exatamente, são aqueles que acabam tendo como descendente os heróis. A passarela deles na cidade. A grande vantagem de se ter todos os esportes desenvolvidos é a maneira como eles ganham a mídia, o espaço da mídia. Porque nós vivemos a sociedade do espetáculo, Speck em alemão é olho, espectador é aquele que olha, espetáculo é alguma coisa que vai ser olhada. A revista da Spiegel é a visão, a veja de lá, não é? Então o fundamento e a força do soft power, do poder suave, em contraposição ao hard power. Roma fez isso, mas foi inferior nesse aspecto. O império tem até um lema. Mens sana in corpore sano. A mente sadia em função de ter tido um corpo sadio, um corpo sano. Esse é que é o grande dado que nós verificamos. Nos dias de hoje, se aprofunda a importância dos esportes, menos como alguma coisa que corrige o caráter, mas como mostra o caráter de maneira bem nítida, as características que são partes do caráter. Golfeto, nós voltamos agora a falar com os nossos especialistas, primeiro em Ribeirão Preto. Luquésio, como que vai ser esse esquema montado aqui na cidade, já que são muitas pessoas, mais de 100, que vão carregar a tocha? Olha, a equipe comandada pelo Luiz Rufino, pelo Edmilson Desordi e pela Dulce, pensou realmente na maneira de incluir a cidade em todos os seus aspectos. Nós vamos passar pela cidade antiga, cidade histórica, iniciando lá pelo alto do bairro do Ipiranga, passar pelo lado dos Campos Elíseos, sem dúvida nenhuma o maior dos bairros da cidade, passar pelo centro histórico de Ribeirão Preto, parar naquele centro histórico e chegar aos bairros novos, aos bairros recém-surgidos, onde nós teremos uma grande festa. Então, todas as equipes, todos os líderes de equipe estarão voltados para isso. Desde a equipe de trânsito, a equipe de segurança, a gente deve reforçar essas equipes, a equipe que envolve a cultura de Ribeirão Preto, a equipe que envolve a educação, a nossa equipe de esportes, todos estarão voltados para que a festa venha a ter um grande colorido. A responsabilidade é muito grande, a tocha ela passa por cidades de grande expressão no entorno de Ribeirão Preto, pelas nossas cidades irmãs. Aí ela vem para Ribeirão Preto para ficar, e se vem para ficar, vem para ser uma grande festa. A festa à noite, montada lá para o Parque Luiz Carlos Raia, deve ser uma festa que vai privilegiar os artistas de Ribeirão Preto. Nós queremos mostrar para todos que Ribeirão Preto é terra de artista, como todos já sabem que Ribeirão Preto é terra de esportista também. E o coroar essa festa numa área que hoje precisa, todas as cidades, estar dando grande importância, que é a área do meio ambiente, um parque para lembrar que as cidades têm que integrar e defender o seu meio ambiente. Então, esse foi o caminho traçado pelas nossas equipes
para integrar todos numa só festividade, num só dia, num dia histórico, jamais será esquecido, esse 18 de julho de 2016. Luquez, vai acabar sendo então uma homenagem para toda essa história do esporte aqui em Ribeirão Preto? Do esporte, da cultura, do meio ambiente, da cidade, da tradição da cidade. A gente não pode fatiar, deixar apenas o esporte, que é carro-chefe, tomar conta desse momento olímpico aqui na cidade. Nós temos que integrar a todos e dar luz para grandes atividades. Por exemplo, você mostrou o Zé Roberto Marques, que muito além de ser um esportista, é alguém voltado para a área de assistência social. Ele tem um trabalho muito bonito nessa área. A cidade escolhe uma parcela muito pequena. Os seus patrocinadores escolhem uma parcela muito maior e a gente tem que fazer toda essa integração. Ok, Luquez, agora nós falamos em São Carlos. Fabiano, como a cidade tem preparado o orçamento para receber esse evento? Aqui em São Carlos, como em todas as cidades da região, passamos por problemas financeiros, então estamos buscando várias parcerias para poder realizar o evento da melhor maneira possível, né? Falando um pouquinho a respeito do trajeto, vamos passar por quase toda a Avenida São Carlos, iniciando ali bem próximo da rodoviária, e esse comboio ele segue, o revezamento da tocha segue por toda a avenida até a Praça de Santa Cruz, passando por pontos históricos aqui da cidade, Estação Cultura, por sobre a Pontilhão que liga até a Vila Prado, através da Rua Larga, virando na Sete, terminando no estádio Luiz Augusto de Oliveira. Isso por volta do meio-dia, meio-dia e meio, uma hora da tarde, mais ou menos. E a partir daí, vamos ter uma grande festa para receber toda a população de São Carlos ali, para que a gente possa recebê-los a todos. E durante esse trajeto, como a diversidade é muito grande dos indicados, procuramos fazer, durante todas as trocas do revezamento, com que a população possa participar. Então, estamos buscando a cada área que o condutor está envolvido, para que possamos trazer alguns grupos para aquele ponto de troca, onde eles possam estar acompanhando também o revezamento com o condutor. Então, a gente espera que com isso toda a população, que a gente alcance todos os setores, para que possa ser uma festa bonita e inesquecível para a cidade de São Carlos. Ok, Fabiano, eu converso agora em Araraquara. Fábio, muita gente tem essa dúvida, né? Como foram escolhidos os representantes que vão carregar a tocha aí na cidade? São pessoas que se destacam no esporte? Quem são essas pessoas? Então, primeiramente, a preocupação, quando nós soubemos que o evento seria realizado numa segunda-feira, nós fizemos várias reuniões, né, com a equipe da Polícia Militar, com o trânsito, com a Associação Comercial, porque é um dia de comércio, é um dia normal de comércio, para que nesse dia as ruas onde acontecerá a passagem, né, dos corredores, para que elas fiquem da melhor maneira possível, sem nenhum carro, para que toda a população possa participar, possa ver os nossos representantes. Nós teremos aqui em Araraquara, além de 33 condutores, de 11 de cada patrocínio, são cinco corredores nossos, escolhidos a critério, de acordo com as suas participações, principalmente com envolvimento na seleção brasileira. Então, são pessoas que já representaram o Brasil nas suas modalidades. Tivemos cuidado também de trabalhar com atletas paralímpicos, que são atletas de extrema importância, que nós temos um trabalho extremamente importante de inclusão do esporte paralímpico. Então, nós tivemos um critério, conversamos com toda a sociedade, conversamos com todos os órgãos, conversamos com esportistas, para que nós pudéssemos selecionar realmente cinco representantes que representassem toda essa gama e essa miríade de cultura esportiva, de esportes que nós temos em Araraquara. Então, nós trouxemos um do basquetebol, que é a Roseli, que foi campeã mundial. Nós temos um atleta paraciclista, que foi campeão para ciclismo agora no Parapan. Nós temos um atleta, um ultramaratonista, que é uma superação de vida muito grande, e ele tem assim um envolvimento muito grande por onde ele passa, tendo essas competições, levando o nome de Araraquara. Temos um atleta do hipismo, que já representou o Brasil na Olimpíada de Sydney, e temos o Pio,
que é uma expressão aqui de Araraquara, um jogador de futebol que tem um nome, tem um passado, tem um histórico muito importante. Então, esses representantes, essas pessoas foram escolhidas assim realmente com critério, com bom senso, com toda a população, para que eles representassem com dignidade o nosso município. Que aí eu converso agora em Sertãozinho. Walter, o que receber essa tocha, participar desse revezamento também, o que tudo isso vai representar para a história de Sertãozinho? Eu acho que sela, né, deixa marcado para a história do município. Afinal, Olimpíadas, a gente não sabe quando vai ter novamente no Brasil, né? Então deixa um legado, fica registrado na história do município. E sem sombra de dúvida, esse clima olímpico com a passagem da chama em nossa cidade vai despertar muitos jovens, muitos adolescentes, a prática esportiva na nossa cidade, que é o objetivo do esporte, né? Integrar as pessoas e incentivar a prática esportiva. Acaba sendo uma forma da própria prefeitura também incentivar esse esporte futuramente? Sem sombra de dúvida, né? Sertãozinho conta hoje com 26 modalidades esportivas oferecidas pela Secretaria de Esportes, através da administração municipal. Isso é uma forma de incentivar e despertar as pessoas à prática esportiva e, quem sabe, não despertar talentos, né? Tá ok, agora eu vou para Franca. Matheus, em tempos de crise, como a cidade tem investido no esporte? A preocupação nossa, a crise está em todo lugar, foi de deixar um legado, que essa tocha passe e deixa o legado que a gente está vendo, um legado físico também, não somente um legado para as pessoas, esse legado cultural e esportivo que ela vai deixar, que ela está mexendo com todo mundo, principalmente nós que estamos diretamente ligados a essa organização. Então, o legado físico foi pensado, o que poderia ficar para a cidade, para a população utilizar isso de uma forma contínua, depois dessa passagem, que se isso sem excesso de gasto. A gente fez o mínimo necessário para que a festa seja muito bem feita. Também deve ser uma forma de incentivo, Matheus? Com certeza. Hoje, as nossas escolinhas de esportes conta com 15 mil alunos nas escolinhas. A gente é o atual campeão dos Jogos Regionais, a gente teve uma boa participação nos Jogos Abertos. Inclusive, igual falado pelo nosso amigo de Sertãozinho, né? Os Jogos terminam no dia 16. A gente espera o bicampeonato nos Jogos Regionais para estar comemorando na passagem aqui no dia 19. Então, esse legado a gente espera deixar e assim prosperar, igual a gente tem muitos atletas olímpicos aqui na cidade que vão ter a oportunidade de estar deixando, fazendo esse revezamento. Tá ok, muito obrigada. Integraram a região na edição deste sábado do Jornal da Clube. Em Ribeirão Preto, o secretário de Esportes, Lair Luquezzi Júnior. Em São Carlos, o chefe de gabinete da Secretaria de Esportes e Lazer, Fabiano Lourenço. Em Araraquara, o gerente de eventos da Secretaria de Esportes, Fábio Tadeu Reina. Em Sertãozinho, o secretário de Esportes, Walter Lúcio Pinto. E em Franca, o diretor municipal de esportes, Matheus Caetano. Muito obrigada. Eu volto aqui com você, Golfeto. A importância do esporte na transformação social do cidadão tem sido muitas vezes deixada de lado? Muito. Por causa do individualismo. Nós partimos de uma sociedade de tribo para um agrupamento social, nasce a sociologia, depois da tribo, a antropologia, o individualismo, que mata a individualidade, e terceiro, e por último, nós estamos vivendo a sociedade pós-família. Não adianta, é uma sociedade pós-família. As igrejas, tanto as protestantes como a igreja católica, se batem contra, mas é uma realidade, a sociedade é pós-família. E essa realidade mostra que o esporte pode restabelecer um elo, uma modalidade importante de amor a partir da amizade. A palavra amistad, do espanhol, eu procuro na palavra uma explicação. Amistad quer dizer amizade. Daí vem jogo amistoso. O jogo amistoso é jogo de amigos. Não se preocupa com o resultado. Quem ganhar, o bom resultado de uma amistad é um empate. Não é verdade? E ele é que mostra isso tudo de maneira nítida. Eu falei de Dromon, D-R-O-M-O-N no grego. Dromon é passarela.
Camelódromo, camelódromo é a passarela dos camelôs. Hipódromo, passarela ou avenida, passarela, local por onde transitam os cavalos. É, sambódromo, a mesma coisa. E todos os aspectos. A passarela dos heróis, dos atletas, é nitidamente clara, é amplificada, dá um poder muito grande para o país que tem os campeões. Campeão, champion. Imagine você, o símbolo da grife, que é uma palavra francesa, da marca mais famosa nos Estados Unidos hoje, é Nike. A deusa grega da vitória é Nike, N-I-K-E. E um povo que tem a seguinte síntese: não há segundo lugar na vida de um norte-americano, porque o segundo lugar, o vice, é um vício. E para eles o vice é o primeiro perdedor. Então eles querem ser campeão em todos. É evidente que o símbolo tinha que ser Nike. Para eles, eles acham mais grave uma pessoa, um derrotado, um loser. É loser que se fala. Muito mais grave é um loser do que um delinquente. Para eles, no inconsciente coletivo. Então, daí começam a surgir os mitos. Mito é uma palavra grega que quer dizer mentira. Mas mito, Fernando Pessoa, diz que é o tudo que não é nada. Evidentemente, ou nada que é tudo. Também pode ser usado nesse outro sentido. E o grego sempre cultivou o mito como um sonho a ser atingido. Tudo isso eram os deuses que para eles não existiam por enquanto. Só por enquanto. Mas que existiria fatalmente na medida em que a necessidade fosse atingida. De maneira que... isso é que eu gostaria de trazer, uma modesta colaboração aí no fim. Tá ótimo, Golfeto. Muito obrigada pela sua participação hoje aqui no Jornal da Clube. Eu agradeço, Débora. Muito obrigado. Bom fim de semana para você. Para você também.